um pouco do campo e os animais? Utilizavam animais para ajudar no trabalho? Ah, sim, lavrávamos, lavrava ele com os burrinhos. Quando já cujo, já sem coxo, como está, não. Deu isto já há muitos anos. Já para isso. Era com os burros, verdade? Era com os burros, tínhamos dois burritos e lavrava que ainda tenho dado hoje. E como chamavam o que colocavam para o jogo? Jogo. Canga. Canga. E a morena, primeiro, se era burro, punha-lhe morena. Uma coisa assim que se chamava morena. Morena, assim, ao pescoço. E logo soltava um cacho de cordeiro. Já lá iam metidos assim, tiros de pau. E bem, jogo adiante. Coitadinhos, mala vontade, porque os burritos também dão mala vontade. Te ponían el jugo, pero no te ponían la melena que llamaban para que no se fuera el jugo para adelante. Mas os burritos não era de gana aqui que andavam a labrar. Era ao custo. Nós também trabalhávamos ao custo, muitas vezes. Não era assim. Era, era assim. E que outros animais tinham que ou havia para... Umas galinhitas. E para o leite, para outras coisas? Ah, tivemos umas cabritas. Também? Estava cá um cabreiro. Um cabreiro cá, que se chamava o cabreiro do povo. Sim. Uhum. Guardava gente... as cabras todas do povo. E a gente era ele só para as cabras todas. E dávamos um tanto cada vizinho, ou cada pessoa do povo. E ele guardava duas ou três cabritas e tínhamos. Tínhamos leite, tínhamos. Até queijos tinha. Fazia queijos, é verdade, cheguei a fazer queijos. Fazia queijos, fazia. Tivemos três cabritas. Pois eram buenas. Pois fazíamos queijinhos, tínhamos o leite, tínhamos o soro bueno, deitávamos-lhe um pouco de cuajada. Do queijo, ou soro, assim, tá? melhor era o soro com leite. Uhum. E era assim, aproveitávamos tudo. E como chamavam as cabras todas? As cabras? Sim. Ah, tinha um nome. Mas quando estava o conjunto inteiro, chamavam uma cabrada, uma piara? Uma cabrada. Isso era uma piara do balheiro. Ah, se for ovelha, piara. Piara de ovelha. E se for vacas? Uma junta de vacas ou duas juntas de vacas? Uma riata de vacas. Uma riata de vacas. Riata de vacas. Sim. Tá bom. E a cria da vaca, como chama? Terneiro. Não era? É? Não era terneiro, a cria da vaca. Bezerro. O bezerro. Bezerro. Em português, bezerro. E aqui era terneiro. E o macho da vaca? O macho da vaca. E falo também a ovelha, a cria da ovelha? Também havia ovelha. Também era... E quando são pequeninas, como... Borrego. Borregos. Borreguitos. E o macho? O macho da ovelha? O macho era o... Carneiro grande. Carneiro grande. Pronto. E o que tem as ovelhas que têm... Que tem que ser cortado. Ah, lana. Ah, lá. Lá. E como chamam a cortar essa lana? Não, era mutilar. Mutilar. Aqui é mutilar e ali é tosquiar. Tosquiar. Em Portugal é tosquiar. Uhum. E aqui é mutilar. E faziam. Tinham pessoas que vinham para trabalhar sim, nisso? Sim, sim, tinham. E eles como chamavam? Tinha, tosquiadores? Tosquiadores, sim, senhora. Tosquiadores. Uhum. Ainda existe isso, ou já não... Existe, quem tem ovelhas... Não, quem tem ovelhas ainda bem, mas agora já o fazem com elétrica. Elétrica sim, já tem. Antes eram com as elétrica já raspam tudo. Ficam raspadinhas com as tesouras. Antes tinha aquelas que eram para... Aquelas tesouras que... É. E agora não, agora chegam em seguida e em seguida as... Antes era tudo à mão, e agora é elétrico. Agora é elétrico, sim. Assim que as pessoas dizem... Elétrico é no momento. E as glas antes se recolhiam, mas agora já... Agora, não. Há quem recolha. Antes se vendiam bem vendidas as glas. Mas agora não. E lá elas a venderem. Em alguns sítios bem a recolhem ainda. Não sei. Lá presta pouco. Não, porque não dá muito dinheiro. Não. O Jesus já queimou o ano passado. Por aqui não. Há aqueles vizinhos aqui que têm as ovelhas. Por aqui não vale, mas para aí, para sítios vale. Há aqueles vizinhos que têm as ovelhas e ao melhor, dentro de 15 dias ou mês, levavam-na toda. E agora têm o melhor aí. Anos que não a querem. Claro. Sim, aí está a apodrecer e aí a picar e aí
no para andar. E falamos tamén das cabras, a cría da cabra. Cabrito. É cabrito. E o macho? Macho. Não, ah, é chivo. O chivo. O chivo. Não é o sono igual que o homem. É isso, são chivos. Então falamos também do leite, que faziam queijo, do soro, mas para tirar o leite da... Ah, ordenhavam as tetas assim. As tetas. Sim. Mandavas assim. Com um dedo assim, não é? É, sim, sim. E era assim. Era assim. Era assim, era. Eu nunca ordenhava. Eu quando ordenhava não sabia isso. Era assim. Não era capaz de fazer assim. Era assim, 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 e logo ordenhava. Uma caixa de leite, assim, de pernas. Ah, assim fazia, mas eu não, eu assim não fazia. Isto me tem trabalhado muito. Tem trabalhado muito bem. Mas é só no campo, só no campo. Só no campo. Só no campo. E então, a matança, como é que se fazia a matança? Agarrava assim. E agora este era um porco, e havia um banco com quatro patas, duas para aí e duas para aqui, quatro. Se agarravam de três ou quatro e punhas um marrano, um porco assim, um cuchillo assim, uma vaca e metias o cuchillo. Depois queimava assim. Eu isso não palha, podia ver, é? Comprida, malhada. E uns com sachos a raspar para que não se queimasse. Quando estavam mortos. E logo com uma faca a raspar-las. Com as lameiras de paja. Em Portugal era assim. E logo, com as lameiras de paja. E logo a raspar-las. Tosquiavam, tosquiavam, tosquiavam. E depois raspavam com sachos e depois iam com pedras. E ficavam limpo. Com facas e lavavam. E no banco. E um de cada lado e um abriu assim com uma faca. Tirava as tripas para um lado. E tudo. Mas depois de limpinho. Assim, depois de limpio. Tirava-se os tecidos, tirava-se, agarrava tudo. E assim se fazia. Depois já lavávamos tripas das mulheres. Ai, caiu-me tanto a mim, senhora Amparo. Olha, fazia assim, metia aqui as tripas, zum, e não era capaz de fazer assim, não era capaz de fazer assim. Não, com um eu pau. Fazia. Não, eu não era com pau. Com pau se punham assim, até baixo, já. Faziam assim, mas eu não. As eu pequenas, fazia também as com grandes, pau. Não, as grandes, mas as pequenas. Só que agarrava as águas assim, já se caiu. Eu as pequenas fazia assim. Não era dar o último ano que fui para Marucci, metias aqui assim. Assim. Abrias assim, metias assim aqui e metias assim. Metia um bocado primeiro, iam todas. Sim. Tanto que aquela da povo. Sim, que ela se rebujava. Dizia assim. E las empezaba a meter así para allá y así le daba la vuelta. Y otros hacían con un palo. Y con palo también un palo, era, pero fazíamos, delgado, fazíamos no te creas así. Que sería un palo así como este. Fazía más presa así do que con palo. Y tenías que poner, pues por ejemplo así, no sabes, así a una punta. Y luego empezabas a darla, sí, sí, tiraba, darla. Tiraba, tiraba, ah, tiraba. Claro. Y luego ya da. Mas yo no, yo fazía así porque fazía más presa, así do que virabas así un palo. Pero ahora ya no se lava nada. Agora já tiram com elas. Não, agora já. Mas tem que se lavar, porque eles as compram para envenenar em algum sítio e tem que lavar. Já, pero não nas, agora aqui já não lavam. E como preparavam depois o chouriço e tudo isso? Ah, eram lavadinhas, lavadinhas. Isso já eram as mulheres que faziam, não é? Os homens matavam e... Ficava-se aquilo. E logo as mulheres adomavam umas feias cá, assim de madeira, e depois... Estava o tempero que era preciso. E logo artesas, chamavam artesas. E logo os chouriços e tudo. E assim já estavam... Em Portugal chamam maceiras. Isto é que se acaba aqui. Maceiras. Uhum. É igual. Igual. E aí depois, preparavam os enchidos. Sim, preparavam os enchidos. Volviam bem, mesavam no... Mesa, sovavam no bem. E deitavam o tempero que era preciso. E depois... Já deixavam assim, em Portugal era assim, deixavam dois dias assim a curtir. Tinham que ficar um dia. Deitavam um bocadinho de... Se adobavam onde e tinham que deixar para amanhã. Pois claro, deitavam-lhe sal, deitavam-lhe pimenta, deitavam-lhe... Bem, o que fazia falta, os temperos. Fazia falta, se era salsichas era de um tempero, se era chouriços era de outra, e se era farinhatos era de outra, e se era merceras era de outra. Uhum. Assim. Pronto. E a cria do porco, como chamam? Ovelha. Marraninhos. A cria do porco. Eram bacurinhos, bacurinhos, em Portugal. Portugal aqui eram... Marranitos. Marranitos, cerditos. Cerditos, eram cerditos. Ou porcos pequenos. Cerditos, pequeninos.
y había una persona para los porcos igual que había una persona para las cabras. O, había. ¿Y cómo llamaban a él? O porqueiro. O porqueiro. Sí, sí, para guardar. ¿Y cuando llevaba a los porcos todos, cómo llamaban los porcos todos? ¿A piara? No sé, porco. ¿Sabe lo que hacía la sororita? Cuando estaba en la mofeda, llamaba los porquinhos pequeñinos. Era así. Metía en una tapadera. Vino. Pero ponías así, vino, y todos vino. Sí. Inu, falava. Inu, todos vinham. E eles faziam caso? Eles faziam caso. Enquanto que vem o caldeiro com a comida, vinham bem em seguida. E mesmo assim, só com o bicho e barulho, ali na mofeda, a gente ria-se com ela, porque ela agarrava uma tapadeira grande, de uma caçoeira grande ou coisa assim, e agarrava num palo, pum, inu, e elas todos vinham. Todos vinham atrás disso. Outra vez o chamavam, chamavam os marranos. Burrinos? Sim. Uhum. É, também burrinos. Tchu. Assim. Meu primo, nada mais que ele começasse a falar, tchu. Bem bom. Rapidamente. Porque é quando vão a deitar todos os povos põem, assim, nomes. Sim, põem um nome. Sempre. E depois no meu povo havia um que se chamava Burrino. E depois a madre era muito esquisita. E depois punha-se assim, o meu filho não é nenhum gorrino. Não queria que chamassem gorrino. Mas dá, esse outro. O meu filho não é nenhum gorrino. Senhor dorme. Chama-se Chico. Também não é Chico, que é Francisco. Não é Chico, é Francisco. Era uma risa com a mulher.